Ariel, eu acho que não tenho mais material daquela resina. Eu teria que comprar mais para poder fazer mais uns dois testes. Você acha que consegue mandar o dinheiro desse material para eu pegar aquela resina melhor? Tava pensando aqui porque eu tô do lado da fábrica onde eu compro as resinas e aí eu já passava aqui, né, antes de ir para casa fazer. Se você achar que rola, me avisa. Seta, animal, tem seta.